Ao contrário do que se passa no Brasil, em Felgueiras o tempo continua bem cinzento. Tão cinzento que o povo, salvo raras exceções, prefere nem comentar esta aberta no caso da ex-autarca. São curiosas as reações. Não sei nada. O que é que acha sobre isso? Não acho nada, porque não sei nada. Não ouvi nada, não tem nada. O estou a dizer agora? Mas eu não sei nada, amigo. Não sabe nada? Nada. E o senhor, podemos fazer-lhe uma pergunta? Não? Ora bem, acerca desse assunto eu não queria dar a minha opinião. Não é por nada, mas... Pronto, não é por nada, mas não quero ter. Prefere não se meter na descarga. Exato. Não, eu não sou muito prof. Doutora Fátima Felgueiras. Olha, eu nem quero falar sobre isso. Então porquê? Porque não quero. Porque não lhe interessa? Porque não é daqui? Não, interessa-me, mas não quero. Não quero falar sobre isso. Nem acho bem, nem acho mal. Não comento. E se eu lhe disser que o Tribunal Constitucional disse que a perda de mandato da doutora Fátima Felgueiras era inconstitucional, o que é que tem a dizer? Eu já lhe disse que não ouvi, não tenho vagar. Eu não tenho a sua vida. Mais dialogantes andam... Esta semana ficou também marcada pela conferência de imprensa de Fátima Felgueiras. Para aqueles que não conseguiram ver as imagens, têm uma oportunidade hoje de voltar a passá-las, para que melhor se lembrem de... Um, dois, som. Senhores jornalistas, quando estiverem prontos para gravar, avisem. Aí já está no ar. Boa noite! Desculpem, mas estou emocionada por estar a falar em direito para o meu país. Em primeiro lugar, quero dizer que não fugi de Felgueiras. E justamente a dirigir-me para o tribunal, quando passa por mim uma caminhoneta de caixa aberta, a minha blusa ficou presa no espelho retrovisor lateral. A caminhoneta ia para Madrid e só lá é que eu me consegui libertar. Começo a tentar arranjar um táxi para voltar para Felgueiras, quando nisto aparecem três gandulos que me obrigam a entrar num avião em direção ao Brasil. E eu disse, não, desculpem, eu quero voltar para a minha terra, eu quero enfrentar a justiça, e eles a teimar, e eu a dizer, eu quero voltar para Felgueiras. Tanto fizeram que vim mesmo parar ao Brasil. A minha vontade é de regressar imediatamente. Aliás, tenho já reserva no voo Rio de Janeiro-Felgueiras para o dia 30 de fevereiro de 2077, que é o ano em que me garantiram que vai ficar pronto o aeroporto de Felgueiras. Terra que eu tanto amo. Terra que eu tanto amo. Devia ser aplaudida por vários populares que aqui se encontram. Vem contente, vem com uma grande confusão. É o ideal que chega atrás delas. São jornalistas populares que tentam chegar dentro de casa. As Felgueiras que, entretanto, vêm com o Tribunal Constitucional. Portanto, depois de 2 anos e 4 meses, eu vou tentar falar com algumas pessoas para tentar. Conseguiu ver Fátima Felgueiras? Como? Conseguiu ver Fátima Felgueiras? Consegui, sim, senhora. Ficou contente com isso? Não, senhora. Eu só fico contente a partir do dia 11. A partir do dia 11 é que eu fico contente do tribunal dizer é assim ou não é assim. Agora isto que vemos aqui é tudo uma palhaçada. Porque ela nunca havia ter fugido. Como presidenta de uma Câmara, nunca havia ter fugido. Foi. É a opinião das populares. Vamos. Burro! É a revolta de uma das pessoas que discorda
os apoiantes que cá estão, que estão a prestar apoio a Fátima Felgueiras com cartazes e que recusam a ideia de que a Fátima Felgueiras tenha fugido para a Fátima. E ele retira a confiança e faz as declarações que fez ao professor. E é exatamente um apoiante da terceira via. O professor Campos nunca foi convidado pelo PST. O professor Campos, de facto, tem um trajeto saltitante. Um trajeto retilíneo, em termos políticos. De grande coerência. Dedicação às questões públicas, está de um lado, está do outro. Não tem coerência nenhuma. E nunca foi convidado. Quem, doutor? Faça prova disso. De quê? Como foi convidado para ser candidato pelo PSD. O senhor não está a falar verdade. Este ano, faça prova disso. Este ano, eu não digo isso. Se é uma pessoa séria... Não, o senhor disse que foi. Devida da minha seriedade. Faça prova disso. Doutor, devida da minha seriedade. Vou-lhe dizer, faça prova devida disso. Devida da minha seriedade. Eu não quero duvidar. Duvida da minha seriedade. Eu não quero duvidar. Então, se não quer duvidar, como é que faz essa afirmação? Não, o senhor fez uma afirmação que não corresponde à verdade. Não é verdade. É verdade. Foi convidado este ano. É verdade. Então faça prova disso. Não, eu não estou a dizer que fui convidado este ano. Ah. Eu era o candidato preferido pelos militantes do PSD. Quais ou é militantes? Mentira? Quais militantes? As pessoas que me abordavam, que falavam. Quais pessoas? Canta sempre sem temer no caminho da vitória para fazer a nossa história. Tens a liberdade, dá mão ao teu irmão pelo bem da nossa gente, construindo sempre em frente. Paz, pão, povo e liberdade, todos sempre unidos. Entram a coligação PSD-CDS-PP conquistou a Câmara com maioria absoluta e fala já de um novo ciclo no Conselho. O modelo que imperou esgotou. Seguramente que a partir de hoje temos um modelo democrático contemporâneo, um modelo que é o que o povo comunga, que o povo quer, um modelo de gestão da autarquia que é trabalhar em espírito de missão para resolver os problemas